Está começando mais um Antenados na Geral para todo o Brasil na tela da Boas Novas. Bom ter sua companhia e a sua audiência no programa de hoje. Eu quero te lembrar que você também pode assistir o Antenados na Geral de qualquer lugar do mundo pela internet. Acesse www.boasnovas.tv. Você poderá assistir no seu computador, celular ou no seu tablet. Hoje no Antenados nós vamos falar um pouco sobre a morte. O que a Bíblia fala sobre a morte? Um salvo deve encarar a morte como? O luto, todas as tristezas e impactos que vêm com isso. Como é que um crente, um salvo, deve encarar tudo isso? Claro que também vamos falar um pouco de experiências de pessoas que foram arrebatadas ou morreram e foram levadas em espírito ao céu, ao inferno. Vamos falar sobre vida após a morte também. Será que também um espírito de uma pessoa, de um humano, pode sair do corpo e encarnar em outro corpo? Vamos falar sobre tudo isso no Antenados de hoje. Vai ser muito polêmico, muito interessante. Vamos tentar elucidar muitas ideias que hoje está por aí pela mídia de vida após a morte, de encarnar em outra pessoa depois de anos. Vamos explicar o que a Bíblia fala sobre tudo isso. E para debater um pouco conosco, recebo ele, que é pastor da igreja da cidade aqui no Rio de Janeiro, pastor Moisés Ambrosio. Pastor Moisés, bem-vindo ao Antenados na Geral. Obrigado mais uma vez. Vamos estar aí prontos. Então, para dizer o que é certo e errado, a gente está aqui para a gente discutir. A gente sabe que sempre no final, se a gente for dizer que nós estamos dizendo é o correto, a gente já estamos pecando por isso, né? Então, está aqui, falar um pouquinho sobre a morte, temos esse período aí. Mas a Bíblia dá umas ideias bem claras e definitivas de, pelo menos sobre as outras questões polêmicas de reencarnação e por aí certo. Vai, a Bíblia é bem clara nisso, não tem muito, acho que várias correntes teológicas diferentes. E aí alguém ainda diz assim, o crente não deve ter medo da morte ou ficar medo, mas quem é que não tem medo da palavra morte, de enfrentar a morte? Há uma diferença, ter medo é natural, agora quando você aceita Jesus, você vai ter que lidar com esse sentimento, aí é que é a diferença, né? Dá com o sentimento da aproximação da morte, aí é um tanto diferente. Não, e quem já foi aí pro funeral dizer de um crente, vê a diferença entre um funeral de crente e um funeral de crente canta, come, louva, assim, lê Bíblia. Claro, tem um momento de choro e tudo mais, mas é encarado de modo um pouco diferente. Nós vamos falar como é encarado aqui no Antenados, também com ele, que é psicólogo e pastor, membro da Igreja Batista do Parque Araruama, em São João de Meriti. Ele é autor do livro O Afeto que Alimenta e também ministra curso de saúde emocional e vida cristã, pastor Paulo César Pereira. Pastor, bem-vindo ao Antenados na Geral. Obrigado, André. É um prazer, uma honra muito grande estar aqui. E vamos trabalhar com esse tema, que é um tema bastante interessante. Isso me fez lembrar uma frase que uma professora minha de antropologia na Faculdade de Psicologia, ela disse o seguinte: a maior pergunta do ser humano, independente de tempo e espaço, é o que vem depois. E eu também, essa semana, fui obrigado a meditar um pouco mais sobre esse tema, porque quando eu recebi o convite para estar aqui, eu estava no cemitério aguardando o corpo de um amigo que, enquanto vida, ele foi um exemplo. E todas as pessoas, foram os 5 ou 6 pastores que deram a palavra no sepultamento dele, e cada um e todos os amigos ali puderam homenageá-lo também e agradecer a Deus, porque aquela pessoa é uma pessoa que sabia viver, lidando com o câncer. Eu visitei algumas vezes, acompanhei a família, e ele sempre estava disposto. Pastor, é o que Deus quiser. Então, ele deixou bem claro para a gente que a fé não é a certeza do que Deus vai fazer, mas fé é eu estou nas mãos de Deus e eu sei que Ele faz o que Ele desejar fazer. E vamos debater um pouco sobre isso também. Às vezes, pessoas nos assistindo aí em hospitais e pessoas passando por doenças até terminais, como é que ele encara uma situação dessa, tendo Cristo no coração? Como é que ele enxerga tudo isso? E, claro, as pessoas, a sua família, as pessoas que amam, como é que devem também lidar com isso? Já passamos aí pouco depois do Dia dos Finados, muitas pessoas vão aos cemitérios prestar homenagens, flores, velas, e muitas pessoas aqui já perguntando pra gente, o que vocês acham desse tipo de homenagem, de ir todo ano ou no dia do aniversário da pessoa e deixar flores e velas? O luto passou, se há sofrimento ainda, o que fazer para superar esses tipos de sentimentos? Existem muitas pessoas que 10, 20, 30 anos depois que um ente querido passou, ela não consegue lidar ainda no dia do aniversário ou alguma outra situação, ela ainda sofre muito, chora muito. Nós vamos tentar debater aqui como Deus, a palavra de Deus, pode também ajudar, e o Espírito Santo como confortador, vai confortar essa pessoa. E nós vamos debater isso também com ele, que é bacharel em teologia e pastor da Assembleia de Deus em Santa Cruz, pastor Sérgio da Costa. Pastor Sérgio, bem-vindo ao Antenados. Muito obrigado, é um prazer muito grande mais uma vez estar aqui, André, colaborando, divulgando o Evangelho de Jesus. Inclusive, eu queria dizer, só uma rápida recapitulação na morte do rico, né, e do pobre chamado Lázaro.
lembra que Deus falou o nome dele, Lázaro. O rico não tem nome nenhum. Naquele dia ele vai chegar lá em cima e vai falar: de você eu não me lembro, agora o Lázaro eu conheço. Então, a morte, nós temos que se apresentar para Deus como vivo dentre os mortos. Ele mesmo disse, apresentai-vos assim. Diz que a pessoa que está na terra, que não aceitou Jesus como Salvador, já é morto. Um dia um rapaz falou: eu quero enterrar meu pai. Ele disse: deixa os mortos enterrar seus mortos, porém tu vai e segue-me. É muito importante esse tema, é muito bom. Aí, é bom lembrar também, a gente falou de rico e pobre, não tem nada a ver também com outra questão, né? Pode ter dinheiro e se apresentar bem diante de Deus também. Sabe? Deixar aqui para... Quer dizer, rico é mais difícil se apresentar a Deus, não é bem assim, mas nós vamos debater várias coisas aqui durante o Antenados. No geral, você pode participar conosco durante o programa. Vou colocar aqui na tela os contatos para você fazer a sua pergunta, tirar um questionamento aqui, ou uma curiosidade que você possa ter sobre o tema. Eu quero iniciar, talvez, com a palavra que o pastor Moisés deixou aqui, da questão de como devemos encarar a morte, que eu acho que talvez seja o tema central. Quando a gente imagina, ah, eu sou cristão, eu sou salvo, não tenho que ter medo da morte, a morte vai vir, eu tenho que celebrar. Não, não é bem assim. Ninguém quer morrer, essa é a grande verdade. O homem não foi feito para isso. E eu acredito que mesmo tendo Jesus no coração, aqui ali é difícil, é dificultoso e embaraçoso o homem lidar com a situação da morte. A gente chora mesmo, a gente questiona mesmo. Na Bíblia, várias pessoas até fazem isso. Mas por que Deus? Por que minha mãe? E é normal isso acontecer, porque é um momento muito confuso, eu vou dizer assim, pastor Moisés. Como é que você entende que um crente, a Bíblia, ela talvez tenha também esse conselho, devemos encarar a morte, e por que é tão difícil para o homem? É, na verdade, como eu disse no início, a gente, pastor, líder, dizer que você não deve ter medo da morte, isso é... meninice, né? Me perdoe, pastor que fala, que diz isso, ou que trata isso com alguém que tem medo da morte, não ser uma pessoa cristã, ou não ter Jesus no coração, ou não ter o Espírito Santo de Deus, por sentir medo da morte. Quem não sente? Todos nós sentimos medo da morte. Agora, como eu disse, a diferença é que quando você encontra com Jesus, você conhece a palavra de Deus, descobre como é que nós vamos tratar com a morte, aí você passa a tentar aprender como conviver com esse sentimento de que você vai morrer amanhã ou depois da manhã ou um dia. Quer dizer, essa é a diferença para aqueles que têm Jesus. Ele passa a aprender como conviver com esse sentimento. Eu tive, André, duas experiências, né? Claro que eu não vou aqui dizer... fui lá no céu, no quinto céu, porque isso é uma polêmica... Não, mas é interessante. Eu vou debater isso ainda. Então vamos falar isso, porque quando a gente ouve sobre isso, aí a gente nunca consegue ver discriminado o céu igual. Você vai ser... é sempre diferente, isso eu já tinha percebido, né? Um quanto o céu de uma maneira, um quanto o céu do outro, e a gente fica assim. Mas eu tive duas experiências, quando na África, por duas vezes. Uma vez, um acidente grave que eu tive na estrada, certo? Em que eu sofri o acidente, estava até um grupo de pastores, inclusive o pastor Samuel Câmara, pastores do Amazonas, estavam lá para visitar, e fui buscar alguém no aeroporto. Bom, o fato é, eu sofri o acidente, perdi o sentido, acordei no meio do mato mesmo, e no meio dos ferros. Olhar para cima assim, era uma Land Rover, eu olhei, acordei e vi só ferro, né? E sentia sangue, consegui mexer um pouco o braço e senti sangue pelo rosto, e desmaiei. Quando eu acordei fora da Land Rover, sentado na lateral da Land Rover, sentado fora, daqueles ferros todos, sentado. E uma pessoa chegou para mim e disse assim: não te preocupa que eu vim aqui para te ajudar. Eu não tive uma visão, não estou dizendo aqui que era um anjo. Para mim era um moçambicano, roupa de moçambicano, era escuro como moçambicano, normal. Ele disse: não te preocupa que eu vim para aqui te ajudar. E eu me colocou dentro de um carro, e eu lembro disso, dentro de um carro, me levou para o hospital, perguntou qual é o hospital, eu disse qual era o hospital. Eu sei que no outro dia, quando fui tratado, até hoje, passados já 10 anos, ninguém sabe quem é essa pessoa, certo? Ele, moçambicano, deixou a minha carteira com documento, tinha cerca de $400 dentro da carteira, deixou documentos com a carteira, com dinheiro, na portaria, certo? Disse que tinha me encontrado em tal lugar, e deixou meu nome lá, tudo, e não voltou mais. Amém. E eu não estou dizendo aí que... né?
E nesse período eu lembro que eu acordava e via alguém dirigindo o carro, um carro que eu não lembro como era o carro. E eu conversava com a pessoa e ele começava a dizer, não se preocupa. É uma carruagem de fogo, né? Não, exatamente isso, porque eu poderia agora aqui começar com um pregador, porque. E o que acontece? Aí que é o problema, sabe? Aquelas coisas do pregador, né? Ele pregou um dia, Jesus salvou 10 pessoas, e quando ele chega na outra igreja. Porque Jesus salvou 2 dúzias de pessoas na semana passada. Ele sabia que era 10, mas ele falou que era 2 dúzias. Um pouquinho. Então, eu não estou dizendo que acontecesse, mas um fato interessante. Mas não fui ao sétimo céu, não houve coisa diferente, sei que alguém me ajudou. Eu tenho a sensação que alguém muito especial, se era um ser humano que estava ali, foi alguém que Deus usou para ir comigo, não me roubou, porque na África, em Moçambique, alguém pega uma carteira com $400, deixa a documentação tudo lá, é um milagre. Então, nesse sentido, foi um milagre. Então, eu passei por essa sensação. Na hora que eu estava no carro andando, que eu acordava e dormia, aliás, me desculpem, eu lembrei agora pelo fato, eu estava no mesmo Land Rover. A pessoa entrou no carro e dirigiu o meu carro. Tá? O meu carro. Tanto é que no outro dia o carro foi para a oficina que não dirigia, porque estava tudo. Mas ele dirigiu a minha. Um detalhe que eu tinha esquecido, falei, era o meu próprio carro. Dirigiu o meu próprio carro, entregou o carro lá, certo? A Land Rover ficou arrebentada. Mas eu não estou dizendo aqui, eu tive sensações ruins quando eu acordava e dizia, Senhor, eu acho que eu vou morrer. Eu tinha sentimento. Deus, eu vou. E a única coisa que eu dizia, Senhor, guarda minha família. Eu falava isso, Senhor, minha filha, minha esposa e meus filhos, né? E eu perdi o sentido, e quando eu acordava, e com a sensação do medo da morte, eu tinha medo da morte naquela hora, eu orava para Deus, Senhor, guarda minha família, né? Não deixa eles soltos, eu dizia assim, Senhor, guarda meus filhos, porque eu tinha a sensação da morte, mas estava com medo, mas com a sensação que eu estava indo para o céu, mas enfrentava nesse sentido, né? Nesse problema. Que outra vez foi o aneurisma cerebral que eu tive, um aneurisma, fiquei em coma 2, 3 dias, né? E acordava de vez em quando, eu ouvia as pessoas falar, eu ouvia, mesmo em coma, eu ouvia as pessoas falarem, elas pensavam que eu não podia, mas eu ouvia as pessoas falarem, eu não conseguia me mexer e nem fazer, mas tudo que acontecia, inclusive uma coisa diferente, é que eu estava na África do Sul e eles falavam inglês sobre a minha situação. E eu tenho um inglês, mas meu inglês é muito fraquinho, eu preciso ouvir 3, 4 vezes. Mas parece que eu entendia tudo. O médico falando com a minha esposa, falando da minha situação, que era difícil, né? Praticamente disse para minha esposa que eu não tinha como safar daquilo. Mas eu ouvia tudo. E tive alguma experiência, eu acordava, conversava com Deus, mas eu não... Né? Quanto à morte, nesse aspecto aí, nesse dia, sim, eu sentia uma certa paz nesse dia. E a minha única preocupação era essa, sempre olhava para minha esposa e orando para minha esposa e meus filhos, para que Deus guardasse isso aí, né? Essa foi a experiência. Que talvez seja a grande chave do nosso debate hoje. Eu vou para um rápido break, mas daqui a pouco a gente volta para falar, porque às vezes é mais difícil, na verdade, a gente encarar, é mais fácil a gente encarar a morte nossa do que talvez perder alguém e aí viver com a saudade, porque quem se vai, acredito que não sinta mais saudade da terra, não sei se sentirá saudade da família. Mas nós vamos debater um pouco sobre isso, sobre como encarar a morte, mas também mais como encarar a morte de uma pessoa muito amada. O tempo de luto, passando todo ano, talvez dia dos finados, é interessante ir e fazer homenagens ou não? Vamos debater sobre isso no próximo bloco. Não sai daí, o Antenados volta já já. Segundo bloco do Antenados na geral para todo o Brasil, estamos falando sobre morte, como a Bíblia pelo menos aconselha-nos a encará-la. O pastor Moisés deixou muito interessante aqui, por 2 vezes, né, na vida dele, teve experiências próximas à morte, onde ele falou, agora vai, e falou até, André, se eu posso traduzir isso para a palavra, senti medo, tive um pouco de medo pela minha morte, mas também por questão da minha família, de ficar solto, tudo, é um sentimento normal, pastor Paulo. A pessoa tem medo, mas também, talvez seja até mais complicado de uma pessoa que convive com um ente querido que venha a morrer ou falecer. Uma abordagem que eu trabalho muito na psicologia, ela diz que nós temos 3 medos básicos. Medo da solidão, medo da loucura e medo da morte. Por mais que a gente cante, Maranata, hora vem, Senhor Jesus, agora não, Senhor, dá um tempo, deixa eu fazer as coisas que eu tenho que ora fazer. Ora vem, mas não agora, Senhor Jesus. Entendeu? Exatamente. E um detalhe que eu percebo, que a igreja hoje, ela não está dando uma contribuição
para essa questão, porque a igreja entrou muito, a igreja se moldou muito conforme o mundo. Então ela fala de vitória aqui, ela fala dos projetos aqui, das realizações aqui, dos megaprojetos, mas do grande projeto que é a eternidade não se fala mais. Entendeu? Basta você procurar, você que está nos ouvindo, procure lembrar qual foi a última vez que você ouviu um sermão sobre morte que não tenha sido em velório. Então, se algum hoje, outro pastor hoje falar sobre morte, vai ser uma mensagem antipática. Não vai atrair as pessoas. Eu não quero falar sobre isso, não. Como se isso não existisse. A gente pegando o texto de Eclesiastes 3, onde diz, há um tempo determinado por Deus para todas as coisas, a primeira coisa que diz é, há tempo de nascer e há tempo de morrer. Ponto. E aí depois a gente falando sobre esse intervalo. Quando eu falei agora no sepultamento do meu amigo, a minha palavra, eu li até esse texto, interessante, né? Ler um texto sobre isso. A primeira vez, eu já fiz inúmeras palavras, falei muitos sepultamentos, mas pela primeira vez usei esse texto. E lá na última colocação diz, há tempo de lutar, e no final, há tempo de paz. E nós observamos que quando a pessoa ela lida com a morte, lidar com a morte é uma forma de aprender a valorizar a vida. Perfeito. Citando novamente o criador da análise transacional, Eric Berne, ele disse que quatro coisas mudam a vida de uma pessoa. A terapia, o amor, a conversão religiosa e o contato com a morte. Toda pessoa que tem um contato com a morte, ela tem muitos recursos para mudar a sua vida, para passar a pensar para valorizar de maneira muito diferente, mais. Voltar, passar a valorizar. Entendeu? Então, para isso, a gente precisa se dedicar a esse assunto. O povo oriental pensa muito mais sobre isso, né? Nós abandonamos essa ideia. Inclusive, eu gosto muito de citar aquele texto de Romanos 8, de 31 a 39, que tem como título Cântico de Vitória, né? Hoje a igreja fala muito sobre vitória, e nós esquecemos de dizer que aquelas pessoas, naquele momento, elas estavam na iminência da sua morte. E como é que o apóstolo vem dizer que aquilo dali é um momento de vitória? Né? Então, procurando dizer que a nossa fé, ela transcende, ela não se limita a esse tempo e a esse espaço. E como é que a gente vai transcender? Como é que a gente vai para lá? Através da morte. Uhum. E muita gente, todos nós não queremos aceitar a morte porque é uma dor, e as pessoas que vão ter mais tendência a sofrer, a não aceitar a morte, são aquelas pessoas que não cumpriram as etapas dessa vida. Uhum. Pastor Moisés, só antes de ouvir também o pastor Sérgio, para entender, até esse conceito que eu concordo, o pastor Paulo falou aqui, depois dessas experiências, o que mudou no sentido de valorização de vida, de família, de coisas simples? Eu estava brincando aqui, deu vontade de dar uma paradinha na palavra dele, dizer assim, acho que todo crente devia passar por uma experiência de morte cada 2 anos. Muito obrigado. Ia brincar nisso, porque eu sempre digo que o pastor que consegue pegar a sua igreja e botar no avião, levar para a África e passar 15 dias na África, ele volta com uma igreja diferente. Que ele vai ver lá como é que aqui a gente, para a gente ser crente, servir a Deus é muito mais fácil do que lá. E quando você começou a falar, eu digo, olha, porque eu passei um período da minha vida, claro que com pouco isso vai, isso aconteceu há 9 anos, né? Não 10, 9 anos, 8 anos. Então, cada momento, mas eu passei 2 ou 3 anos da minha vida após aquele momento, minha vida totalmente modificada quanto a esse sentimento, né? Quanto à morte, a minha vida mudou nesse sentido, porque eu comecei a ter uma experiência e saber que aquilo que a gente fala, que nós estamos aqui, de repente acabou, você foi para o céu, a vida acabou. Eu tive uma sensação diferente, parece que eu comecei tudo, eu tive uma experiência, quer dizer, tive uma oportunidade de começar tudo de novo, por 2 vezes, e no mesmo período de 1 ano. Aconteceu esse fato, foi no período de 1 ano, né, que aconteceu, um em 2002 e outro em 2004. Então, aconteceu, houve uma mudança muito grande em relação à minha vida, ao comportamento, à minha maneira de ver as coisas, sabe? O pé mais no chão. Eu comecei a sentir que houve um amadurecimento, né? Não, atenção, se você dizer, pastor, só tem medo da morte, continue tendo medo da morte. Mas eu já começo a comparar, a olhar isso com certa diferença. Por isso que às vezes eu posso até ser muito frio quando eu falei aqui, porque eu passei por isso, né? Agora, claro que, biblicamente, se a gente for falar, diz assim, poxa, mas pastor, a gente devia ser aquele dizer assim, olha, eu quero logo é morrer. O ideal, o ideal como cristão, eu quero logo morrer porque a minha vida não é essa. A minha verdadeira vida é lá no céu com Deus, né? Aquela vida diferente. Mas
Quem aí me permite uma colocação aí, pastor. Boa parte dos cristãos, quando dizem, ah, tomara que Jesus volte logo, ele está muito decepcionado com a vida aqui, está frustrado, não tem coragem de cometer um suicídio, tomara que Jesus volte logo. Uma boa parte é isso. Eu penso que normalmente seria sentimento de suicídio, né? Exatamente. Está com o sentimento de querer perder a vida. Não pode admitir isso. Não quer admitir. Mas eu diria para você, André, há uma mudança. Todo mundo que passa por isso. Agora, o que eu preciso, de vez em quando, é fazer uma reciclagem, porque eu percebo que cada 2-3 anos eu perco aquele sentimento, aí as coisas começam a... Eita, Deus. Né? A gente tem que... Deus, manda aí, Deus, aí, ó, esse mistério aqui. Cuidado. Eu quero vir um pouco também do pastor Sérgio. O pastor Sérgio, eu conheço um pouco o trabalho dele, trabalha muito questão também de libertação, trabalho muito forte nesse sentido, altamente, vamos dizer assim, espiritual, de espíritos e tudo mais. E uma pergunta que é uma coisa hoje muito falada na mídia, em novelas, muito colocada isso, da questão de uma pessoa que morre e seu espírito vem e encarna em outra pessoa, em outro corpo, em outra vida, a reencarnação. Qual é o seu olhar sobre essa questão de um espírito que quer encarnar em outro corpo? Eu não estou falando de demônio, mas enfim, vamos falar sobre tudo aqui, já que o senhor trabalha com libertação, qual é o seu olhar sobre isso? Uma condução, não lembro se foi num ônibus, e conversou comigo assim, não, porque o João Batista já fala, a Bíblia já relata que o Elias encarnou em João Batista. Eu falei assim, está falando isso mesmo. Inclusive também Moisés, o espírito que estava em Moisés foi jogado 70 homens, só que Moisés ficou vivo. Aí ele falou assim, não, mas isso é reencarnação, a pessoa que já morreu e se reencarnou no outro. Então Elias, ele se reencarnou em João Batista. Eu falei, só tem um problema. O Elias não morreu. O Elias foi arrebatado vivo. Aí ele ficou todo confuso. Reencarnação não existe. A fala do dom espiritual que estava em Moisés, e Deus tirou do espírito de Moisés e colocou em 70 homens, do espírito de Deus. Ele veio na virtude e na força de Elias, quer dizer o quê? Que ele veio no dom espiritual que Elias tinha. O João Batista também ganhou aquele dom, entendeu? Sobre a morte, o que eu tenho a dizer é que nós não aceitamos testemunho de pessoas vivas. O ser humano não aceita a morte. Então, Jesus foi lá e quando fez aquela parábola, ele já explicou tudo, né? A gente fica imaginando que tinha o Lázaro, o mendigo e o rico, quer dizer, posição social não salva ninguém, só que o pobre, ele cria em Deus. E quando morreu, se inverteu as posições. Quem tirava o rico do corpo eram os demônios. E quem tirava o pobre, Lázaro, que tinha nome para Deus, ele tinha nome, né? Ele conhecia o nome do pobre, eram os anjos, e levou para o céu. Levou para o céu... seio de Abraão, e lá o rico no inferno falou, um dos pedidos foi esse, quero para encurtar, né? Avisa lá na terra, Abraão, meus parentes que estão vivos, para que ele não venha para esse lugar de sofrimento. Abraão disse, foi o Abraão que falou assim, não, tem lá os profetas, os pregadores, pastores, não, que se eles não acreditarem nos vivos, como eles crerão nos mortos? Mas isso quem falou foi o Abraão. Deus falou assim, não, eu vou mandar uma pessoa que já morreu, porque eles não crêem em testemunho de pessoas vivas. Aí, naturalmente, eu estou calculando aqui, né? Todos os grandes homens apareceram lá, Moisés, Elias, falou assim, não, eu vou mandar meu próprio filho. Mas como vai saber que ele vai morrer? Não, ele vai viver como criança, como carpinteiro, depois ele vai morrer, vou fazer uma arena na cruz do Calvário, no terceiro dia... ele vai ressuscitar em carne e osso. E pregou 40 dias em carne e osso, só falando da morte, só falando do outro lado da vida, só falando que existe vida eterna. Experiência com a morte, eu tenho duas. Gente, eu acho que eu e o pastor Paulo somos os únicos que estamos zerados aqui, né? Eu tenho duas. Uma minha esposa presenciou, a gente não conseguia sair da igreja, e a gente não sabia por que que era. Eu falei, pô, o que que está acontecendo? Não, tem uma coisa aqui estranha. E aí, chegou uma senhora lá, quando foi umas 11 horas da noite, 11 e meia, por aí assim, quase zero hora, e bateu na igreja e falou assim, eu queria um pastor, se tem um pastor nessa igreja. A minha esposa, que está aqui, ali está, né? Falou, tem o meu esposo. E tinha um rapaz lá, meio incrédulo. Aí falou assim, não, porque a minha tia...
está morta lá em casa, queria que fizesse oração por ela. Aí eu levei o rapaz que não acreditava muito. Falei, você vai ver como é que Deus faz. Eu não sei se Deus vai ressuscitar, mas que vai acontecer milagre, vai. E eu fui lá, fiz oração pela aquela senhora, né? A casa estava cheia, aí todo mundo preocupado. Só que quando eu entrei, aí veio a voz de Deus e falou comigo que ela ia viver. E eu falei com o rapaz que estava comigo, ó, ela vai viver. Ela vai viver, pode ficar tranquilo que ela vai viver. Quando nós oramos lá, eu fiz a oração, quando acabei, primeiro antes de orar, ele trabalha, não sei se ele é enfermeiro, formado, alguma coisa, ele botou um espelhozinho no nariz dela, na boca, botou a mão aqui no botou a mão no pulso, falou assim, ó, tá morta mesmo, pastor, isso não tem jeito não. Falei, então vamos fazer a oração. Aí fiz a oração. Quando acabei de fazer a oração, a mulher ficou de pé. Ele ficou apavorado com aquilo, entrou na sala gritando, foi aquela confusão, né? Então, essa é a experiência que eu tenho de morte. Que Jesus, o poder de Jesus é tão grande que ele dá vida. E vida com abundância. O outro foi lá na minha igreja, onde tava, eu era membro nessa época, tinha um rapaz sendo velado nos fundos da igreja, e apareceu um homem dentro da igreja e disse para fazer oração pelo menino que estava morto, em cima da mesa, que ele ia viver. Aí foi aquela confusão. O pai, não é possível. Na hora dessa, vem um rapaz fanático aí dizer que vai orar. A mãe chorando. Aí eu fiquei quieto. Aí o pastor falou assim, como é que foi o negócio? Eu falei, foi assim, assim, assim. Um homem apareceu, falou comigo para mim orar. O pastor, falecido pastor Argeu, Campo de Bento Ribeiro, né? É, pastor Horácio Júnior. Aí falou, não, você vai orar o garoto. Aí botou o garoto para orar, eu fiz a oração. Quando acabei de orar, falei, só sei orar, não sei fazer mais nada. O garoto ficou vivo. Aí, isso tudo mostrando o poder curador e milagroso do nome de Jesus. Jesus veio dar vida e vida com abundância. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco vamos voltar agora respondendo também as suas perguntas feitas pela internet. Muita pergunta, vida após a morte e até complicações assim. Eu também creio, não presenciei, mas conheço pessoas que Deus usou para ressuscitar. E o pastor já falou de duas aqui. Daqui a pouco ele vai estar recebendo um monte de ligação nos funerais aqui do Rio de Janeiro para orar pelas pessoas. Mas vamos falar também sobre os cuidados que um pastor e líder tem que ter nesses momentos. Às vezes algumas pessoas se levantam, ah, vamos orar. Tem que ter muito cuidado com a família, porque é um momento de um sentimentalismo extremo. E se a gente falar que vai ressuscitar e ora e não ressuscita, e aí cai em descrédito as pessoas, é meio complicado, mas vamos debater tudo isso aqui no Antenados na Geral. Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta, mas eu tenho um recado para você. Preste bastante atenção. Há quanto tempo você sonha em ter o seu próprio negócio? Que tal uma atividade que garanta excelentes ganhos e a oportunidade de mudar a sua vida? A Rinodê é uma empresa brasileira de cosméticos e bem-estar que atua há mais de 20 anos no mercado, com alta tecnologia e qualidade em mais de 300 produtos, com lucro de 100% em todas as vendas. Acesse www.rinodê.com.br e cadastre-se hoje mesmo com o ID 110307. Lembre-se, no site, para se cadastrar, coloque o ID 110307 e torne-se um consultor hoje mesmo. Rinodê, 20 anos fazendo sua vida melhor. Terceiro bloco do Antenados na Geral, estamos falando sobre morte, como um cristão convertido deve encarar a morte. Nesse terceiro e quarto bloco, nós temos perguntas curtas e respostas também bem breves aqui para tentar elucidar todos os questionamentos dos nossos telespectadores. Nós já falamos um pouco sobre como cada um dos pastores tiveram experiências com essa questão de morte, ou como devemos encarar a morte, mas uma coisa muito interessante também é que provavelmente quem mais sofre com a passagem de alguém é a sua família e as pessoas queridas que estão aqui, e como nós encaramos situações assim também. Acabamos de passar do Dia dos Finados agora, e eu queria perguntar e ouvir um pouco dos pastores, como é que eles entendem essa questão da... E eu acredito que deve sim ter o luto, se homenagear uma pessoa que você ama, mas quando a gente fala um pouco do Dia dos Finados, é uma coisa recorrente, ano após ano, relembrando, levando flores, velas, alguns, enfim, né, como é a sua prática religiosa ou de lembrança, de homenagem. Como é que vocês entendem essa questão de, às vezes,
relembrar, não seria a palavra cultuar, mas ficar relembrando, e é bom, não é bom, como é que vocês entendem que uma família deve lidar com talvez a passagem de uma pessoa querida? Bom, primeiro que se eu estou lembrando muito e sofrendo muito, é porque essa pessoa foi altamente significativa para a minha vida. Então ela deixou saudade porque ela foi uma pessoa especial e importante. Voltando ao texto de Eclesiastes capítulo 3, lá diz o seguinte: há um tempo determinado por Deus para chorar. Logo em seguida diz: há um tempo determinado por Deus para prantear, que é um choro profundo, pesado. Então, nenhuma pessoa vai enfrentar a perda de alguém de uma forma padronizada, como aquele dali que já perdeu muito, que tem uma grande estrutura. Eu estava no sepultamento da mãe de uma grande amiga, que havia perdido uma filha de 19 anos já, uns 2 anos antes. Então, chegou o pastor lá: ah, minha irmã, você já perdeu, então você tem que ser forte. Que isso? A Bíblia diz que a minha graça te basta porque o meu poder se aperfeiçoa no teu momento de fragilidade. Então, cada pessoa tem o seu tempo do luto, do choro, né? E precisa ser respeitado isso daí. Eu fui a lidar com uma família que tinha acabado de perder um filho de 19 anos de idade. Aquela família muito pobre, muito unida, muitos irmãos, primos. E cadê o fulano de tal? Um irmão, né, deles. Ah, está lá no quartinho. Cheguei lá, ele não estava conseguindo soltar o choro. E a única vez na minha vida que eu fiz isso: fulano, chora, você nunca mais vai ver o seu irmão. Põe esse choro para fora. E aí que ele começou a chorar. E conforme ele foi chorando, ele estava sozinho, e eu levei ele para junto da família para que todos pudessem chorar juntos. Lá tinha gente desesperada, gritando, se jogando no chão. Não, não pode fazer isso. O pessoal evangélico não pode. Mas quem disse que não pode? Ah, mas o crente não diz, não pode ficar desesperado. Quem disse que não pode? Onde é que está isso como ordem? Então, o crente tem direito a sentir, da maneira intensa, o que está sentindo. Então, é um luto, é uma perda. E ninguém tem o direito de chegar e dizer o seguinte: ah, você já devia ter passado por isso. Entendi. Então, cada pessoa tem o seu DNA do sofrimento, vai sofrer no tempo em que, ao tempo em que ela estiver preparada, né, para poder deixar de sofrer do jeito que sofria antes. Inclusive, o pastor está dizendo na Bíblia que o próprio Jesus chorou, né? Se Jesus chorou por causa da morte de um amigo chamado Lázaro, quem somos nós para não chorar, né? Outra coisa também, André, a Bíblia relata uma coisa muito importante a respeito disso, que Jesus ressuscitou várias pessoas que não tinham nada a ver. Mas não ressuscitou Pedro, Paulo, mas ressuscitou o filho da viúva de Naim, a filha do sacerdote, entendeu? Mas grandes homens de Deus não foram ressuscitados, né? Nós temos que entender que ele ressuscita quem ele quer. Outra coisa também que nós devemos observar: pregamos muito a palavra de Deus e alguma coisa por medo da morte, nós não cumprimos. Ide por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura. Todo mundo prega. Ide, e chegando numa casa, tiver enfermo, curai. Mas quando fala na hora ressuscitar os mortos, o mandamento de ressuscitar os mortos, ninguém faz. Eu gostei de ver um pastor, não lembro o nome dele, que estava aqui no antenado, que eu assisto todos os programas, né? Aí o que acontece? Que ele falou que quando chega num velório, ele bota a mão na cabeça da pessoa e a primeira coisa que ele faz é fazer uma oração. Eu não lembro o nome dele, mas eu escutei um pastor falar isso. Eu acho que todos os pastores deveriam fazer isso. Claro, com consentimento da família. E de modo respeitoso. É, consentimento da família, porque isso é muito importante. Que, inclusive, depois que eu fiz essas orações, todo mundo me chamava para ir ao funeral. Aí eu falava assim: gente, a gente, quando vai fazer uma oração por uma pessoa que está morta, a gente tem que também receber uma revelação de Deus. Perfeito. Não é assim, tem que saber uma revelação de Deus. Perfeito. Se Deus ressuscitasse todo mundo, já pensou, curasse, na terra, não. Se curasse todo mundo, ia tirar os médicos do NPS, ia botar só crente orando. Ia tirar os coveiros, ia botar todo mundo só crente orando só ali. Não é bem assim as coisas, é como ele quer, né? Uhum. É como ele quer. Voltando àquela tua pergunta que é sobre o sentimento da quem fica morte, eu achei espetacular, parabéns, né? Porque a gente, como igreja, tem aquele costume hoje de não deixar ou criticar a família ou a pessoa que é crente que perdeu, mesmo aquele que foi salvo, a gente sabe que é um crente que foi salvo para o céu, e em criar obstáculo para que a família não chore, as pessoas não chorem, criticar quem faça isso. Eu acho que isso é horrível,
O sentimento fica, não tem jeito, né? O próprio pastor, às vezes, né? Eu acho que as pessoas choram, têm sentimento, a gente perdeu alguém, a gente sabe que a pessoa foi para o céu, mas nós somos seres humanos, a gente tem sentimentos, tristeza, né? A outra questão que a gente está colocando aqui sobre isso é o caso das visitas, túmulo, né? Claro que a gente sabe que, por muito tempo, a igreja, que a Igreja Católica criou no meio disso essa visita, alguma coisa que a gente não aceita muito, que é botar uma vela, orar pelo morto, aí criou essa barreira. Mas a gente vê na Bíblia, por exemplo, em João, Mateus capítulo 1, verso 1, a gente, como foi que descobriu que Jesus tinha ressuscitado? Porque Maria Madalena foi lá visitar, no outro dia, ela foi lá ao túmulo visitar. Não foi para acender vela para Jesus, não foi para orar pelo morto, ela foi visitar, ela estava sem tristeza, uma maneira de contar. Encontrou que Jesus tinha ressuscitado. Então, a visita ao túmulo, isso é uma coisa natural. Agora, claro, nós, hoje, como cristãos, a gente tenta dificultar isso, ou dizer que não deve, pelo fato da Igreja Católica ter criado uma sensação de orar pelos mortos, orar por aquele que acendeu uma vela, porque o camarada está lá para apagar os pés no purgatório, e a pessoa... Então, criou-se, né? Inclusive, mas o sentimento é bom, deve ser feito psicologicamente, e acho que não é natural. Inclusive, também tem a questão seguinte, é um momento de extremo sofrimento, onde a pessoa fica uma angústia muito grande na sua alma. E quero lembrar um versículo de Provérbios 27:7 que eu uso muito. A alma faminta até o amargo lhe parece doce. Por quê? Porque nesse momento aparecem algumas pessoas com algumas promessas dizendo o seguinte, olha, essa pessoa que você perdeu, se você for em tal lugar, você consegue falar com ela. Então, algumas pessoas acabam se aproveitando. Eu respeito as outras religiões, respeito as pessoas. Eu brigo com ideias, não necessariamente com pessoas. Então, aí você pega uma pessoa muito fragilizada e, principalmente, pessoas que deixaram passar algumas pendências no relacionamento com aquela pessoa que foi. E agora quer resolver essas pendências, quer obter algumas respostas com a pessoa que já saiu dessa vida. Então, eu não acredito... em hipótese alguma, a possibilidade da conversa daqui com alguém que já foi. E essa era uma das perguntas que eu ia fazer agora, justamente dentro disso, porque nós falamos um pouco sobre a questão de reencarnação, que é uma coisa que então, está em alta. Acaba sendo uma carência, a alma faminta, até o amargo lhe parece doce. Pastor. Então, isso vem como uma resposta no momento de muita fragilidade. E você quer convencer uma pessoa a determinado produto, alguma coisa, pega ela no momento da fragilidade dela. Aí ela acaba acreditando naquilo que é. Mas deixa eu levantar uma pergunta. Eu também creio que não é possível falar com o espírito de uma pessoa morta, um humano que já passou. Porém, nós, seres espirituais, e cremos na Bíblia e vemos coisas, existem espíritos que às vezes até se manifestam em corpo de pessoas. Então, pode existir talvez aí uma comunicação com algum tipo de espírito que não necessariamente o espírito daquela pessoa que morreu. Só para deixar claro, porque às vezes a gente pode falar muito respeitosamente, mas se não é o espírito da pessoa que morreu, o irmão, o tio, a mãe daquela pessoa, quem é aquele espírito que está falando? Um espírito enganador. Olha bem. O pastor falou sobre a transfiguração. E a gente pode falar um pouquinho sobre isso, primeiro que no Velho Testamento... Deus condena a consulta aos mortos. Não quer dizer que podia ser falar com as pessoas mortas. Lá a gente entende que ele condena pelo fato de saber que ele não está falando com o morto, está falando com demônios. E não adianta passar a mão por cima dos espíritos a dizer que não, são demônios. Tá? Aí alguém vem e chega, mas espera lá, na transfiguração, está lá os apóstolos com Jesus orando, e de repente aparece Moisés, Elias e Jesus conversando ali, os três, e os apóstolos aqui. Não houve um contato com alguém morto? Espera aí, vamos lá, tem que olhar direitinho a Bíblia. Nenhum momento na Bíblia que você lê, pelo menos na minha, se a gente conseguir, se você encontrar, me ajuda. Aparece Pedro conversando com Moisés e com Elias, que estava lá na transfiguração. Nenhum momento acontece isso. Aparece os três conversando, Jesus, Moisés, os três lá conversando. Jesus naquela hora... É o único caso na Bíblia que aparece esse caso de transfiguração que o ser humano vê e acontece. Os apóstolos realmente viram Elias, realmente viram Moisés. Eu entendo assim, viram Jesus. Eu entendo, quer dizer, eu entendo assim. Agora, você não vê nenhum momento Pedro batendo papo com Moisés, conversando com quem estava morto. Viram os três conversando lá e daqui a pouco Jesus desapareceu, não houve nenhum contato entre o vivo e o morto. Em nenhum momento houve contato entre eles. Eles perceberam só a conversa. E até um detalhe interessante. Ninguém disse para eles, mas eles perceberam que estava Moisés, estava Elias. Eles reconheceram Moisés e reconheceram Elias, mesmo sem falar alguma coisa. Outra coisa também, a ira de Deus sobre Saul é porque ele foi consultar uma feiticeira. Eita.
Na hora que Saul foi consultar a feiticeira, acabou tudo. Ali acabou tudo. Porque Deus ocultou 4 coisas ao ser humano. 4 coisas. Eu vou deixar a última para o final. Primeiro, o que o outro está pensando. Segundo, o dia da vinda de Cristo. Terceiro, o dia da sua morte. E a quarta coisa, quem vai ser salvo e quem não vai? Ninguém sabe isso. Quem é joio, quem é trigo, quem vai para o céu, quem não vai. Inclusive, é uma preocupação muito grande quando a pessoa vai fazer um velório, né, vai ajudar naquele velório ali, e ela começa, a pessoa pergunta, que está fazendo a cerimônia, ele é cristão? Aí a pessoa diz, não, não é cristão não, e a pessoa começa a julgar ali. Entendeu? Então, esse assunto é muito... É importante falar que nós não podemos julgar, nós não sabemos que até no último momento aquela pessoa pode ser salva, até no banheiro da sua casa, a pessoa se ajoelhar e aceitar Jesus como Salvador. Não podemos, num velório, dizer que ela vai para o inferno, que ela vai para o céu, que se estraga. Outra coisa também, pastores que só querem fazer o púlpito dele na igreja, o púlpito no cemitério, o púlpito num cárcere, o púlpito também no hospital é lugar de reflexão. O melhor lugar de reflexão é a igreja. Mas também existe o lugar de reflexão que Deus leva ao homem. Uns não vêm pela dor, uns não vêm pelo amor, mas vêm pela dor. Inclusive, uma vez eu tinha que fazer alguma coisa, não pude fazer uma cerimônia fúnebre, aí eu falei com um outro pastor, dá para o senhor ir lá para mim nesse enterro aí, ajudar o irmão, ficar junto com ele lá, que a mãe dele morreu. Olha o pastor... Eu não gosto de ir ao cemitério. Eu já falei com o irmão que eu não gosto de ir ao cemitério. Aí eu falei com ele, vem cá, eu gosto de ir ao cemitério. Eu chego lá todo alegre, aleluia! Chegamos aqui no cemitério, que alegria! Alguém gosta de ir ao cemitério? A gente vai ao cemitério porque precisa ir. E Jesus falou que é melhor estar num cemitério, numa casa onde tem uma grande festa. Estar junto com o irmão. É isso que eu aprendi. André, só para... Eu sei que o Blake, só vou discordar uma coisa com o pastor, mas aqui a gente está para discordar. Eu não consigo entender Deus trazer alguém pela dor, fazer alguém sofrer para fazer a pessoa chegar até ele, porque nós estamos debaixo da graça, não da lei. A lei fala sobre morte, sobre, né? Então, eu aqui é uma discordar. Um deles que a gente... é Saulo de Tarso. Eu vou então me permitir discordar do pastor. Certo. Eu também. Salmo 119, versículo 71. Foi-me bom ter passado pelas aflições para que eu empreendesse melhor os seus estatutos. Não, o que eu digo é assim: passar pelas aflições não quer dizer que foi Deus que impôs a aflição para. Passar para. Saulo de Tarso ficou cego. Passar para a aflição não quer dizer que Deus, olha, eu vou fazer isso para que ele, né? Ah, mas usa sim. Saulo de Tarso ficou cego. Não. Jesus deu o cavalo. E aí, foi pela dor que ele veio. E a gente pode debater isso no próximo bloco, que é questão teológica mesmo. É a vontade de Deus ou é a permissão de Deus para que o diabo toque nele? Essa que é a diferença, porque as pessoas entendem. Hoje, pelo menos, na graça, Deus jogou uma praga sobre ele. Não. Deus permitiu que uma praga alcançasse. Não era talvez a vontade dele. Então, talvez seja nesse debate teológico, mas a gente vai para o intervalo, já estourou um pouquinho aqui, vamos para o último bloco. Eu vou querer só no último bloco falar um pouco sobre as questões também, muitas pessoas perguntando, André, um salvo morre, para onde vai o espírito dele? A Bíblia fala muito sobre Nova Jerusalém, sobre o seio de Abraão, sobre paraíso, sobre céu. O que é isso? Teologicamente, a gente vai tentar debater e entender isso. E é uma coisa interessante também. E de quem não é crente, quem não é salvo, quando morre, o espírito vai para onde? Volta para Deus, querido. Está na Bíblia isso, tá bom? Nós vamos debater sobre isso no próximo bloco. Não sai daí, a gente volta já já. Estamos de volta, último bloco do Antenados na Geral. Estamos falando sobre morte. Como a Bíblia fala que devemos encarar a morte, primeiro, segundo, terceiro bloco, nós falamos com isso até de algumas experiências de pessoas que ressuscitaram, até o pastor Moisés até que falou aqui, eu tive uma experiência próxima da morte, pensei que ia morrer, temi um pouco também pela questão da minha família. Foi muito interessante para elucidar muitas questões aqui e, claro, passar a regra e cortar essa ideia de reencarnação que não existe, a Bíblia fala que não existe, e comunicação com mortos.
quando eu falo comunicação com mortos, não é com simples espíritos, são espíritos de pessoas que já viveram. Porque demônios nunca viveram um corpo humano. Então, eu não posso chamar eles de morto, porque um homem se comunica assim com espírito. A gente fala em línguas estranhas, a gente acredita que é o Espírito Santo, mas com mortos não existe. Se você vê pessoas que estão fazendo comunicação, como falou aqui o próprio pastor Carlos, é um espírito enganador ou, como nós chamamos aqui, um demônio, né? É o capiroto. Mas espera aí, eu falei com meu pai, eu estava naquele momento de tristeza, normalmente o pastor tem razão, né? Na hora que está na tristeza, a pessoa está em angústia, não, meu pai morreu, aí ela procura alguém, e aí o pai dela fala com ela, aquela coisa, a gente sabe que... É o que ela tanto deseja, né? O que ela deseja. Ah, eu sonhei, me visitou em sonho. É, na verdade a gente sabe que não é o morto, são demônios que conhecem a vida de todo mundo, gente, está aí, eles estão aí no mundo todo, é um exército, é uma organização, que ele sabe toda a sua vida, ele não sabe o seu futuro, como aconteceu no caso do Saul, que errou, né? Pareceu que estava falando, mas errou. E aí o que acontece? Ele chega lá e, meu filho, a pessoa tipo, transforma a voz e aí fala, meu filho, lembra aquele dia que nós estávamos no parque? Tal, tal. Aí, é meu pai que falou comigo. Meu filho, você queria estudar? Meu pai falou comigo. Na verdade, não era. São demônios que usam pessoas. Inclusive, aqui, o demônio ele conhece mesmo a vida da pessoa. Diz que quando Paulo passou, aí falou assim, esses aí são servos do Deus Altíssimo. Aquela mulher... ela recebia espíritos enganadores, né, para adivinhar a vida daquelas pessoas. E nós vemos isso por aí. E quando Paulo passou, ninguém contou a vida dele, não. O demônio já sabia quem era Paulo. Exatamente. Inclusive, tem um que não é surra. Eu sei quem é Paulo, mas você eu não sei quem é. O demônio sabia. E ele também não sabe algumas coisas também. Não sabe tudo, não. Mas uma questão interessante aqui, embora nós já falamos um pouco no início, eu queria voltar ao debate isso, porque é interessante, tem muitas perguntas de internautas sobre isso. De o que vocês, pastores, têm a dizer sobre pessoas que tiveram experiências com a morte e sobreviveram, tiveram o que chamam de arrebatamento de espírito. Muitos já escreveram livros dizendo que foram ao céu, que foram ao inferno. Eu perguntando se foram ao inferno, foram mostrados como é que é. Vocês acreditam que isso foi um sonho, uma visão, uma alucinação? Ou realmente pode ter, existir essa questão do espírito ser trasladado e levado para conhecer locais? Como é que vocês entendem isso do lado espiritual? Se existe isso do lado, talvez, do estudo médico? Olha, eu não acredito que alguém tenha saído daqui, ido lá e voltado. Mas também não posso provar nada. Uhum. O apóstolo Paulo, ele foi até o terceiro céu. O primeiro céu é essa atmosfera que a gente vê aqui. O segundo céu, onde tem os astros. E o terceiro céu é onde Deus está. E ele voltou. Porque tem um arrebatamento de sentidos, tem um arrebatamento de espírito. Ezequiel foi arrebatado de espírito. E Deus levou ele num vale de ossos secos. E ali palestrou com ele. Entendeu? Nós temos que entender que tipo de arrebatamento é. Agora, tem um cai-cai na igreja. De vez em quando a gente diz, não foi arrebatado. Eu pego uma agulha, falo, vamos ver se foi arrebatado mesmo. Porque se eu enfiar a agulha, a pessoa fala, eu falo, levanta, porque arrebatamento, o corpo fica ali e a alma vai lá em cima no céu, tá entendendo? E o Espírito Santo fica tomando conta do corpo e quando volta, volta sempre com o recado de Deus. Eu acredito no arrebatamento de Elias e no arrebatamento de Jesus. Uhum. E no final dos tempos, quando os crentes estão, serão porque, arrebatados. Querendo ou não, também num tempo desse, não sei, mas as pessoas podem ter alucinações, visões, às vezes até sonhos. Uau. Muitas pessoas estão dormindo, têm sonho, eu tive uma revelação, um arrebatamento, e às vezes é um sonho. Então é muito complicado a gente falar, se foi arrebatado, levou e conheceu o inferno. Concordo, e se a gente não crer nisso, também a gente vai ter que rasgar a Bíblia, porque o João... lá no Apocalipse, aquilo foi o quê? Um arrebatamento, visões, revelações. Uma visão, não necessariamente arrebatamento no sentido de fui levado para o inferno, para o céu. É isso que eu estou falando. O Daniel, ele teve visões. O cara vai escrever um livro que ele foi ao inferno e viu pessoas lá, mulheres com brinco, mulheres com batom, e todas foram mandadas para o inferno. Que isso? É o seguinte, o Daniel, tipo eu não tenho, eu tenho alguma dúvida a respeito dessas coisas que o irmão falou aí. Agora eu estou falando fatos da Bíblia. Daniel ele teve uma revelação tão linda, tão forte, que quando o anjo chegou, ele caiu em êxtase. Entendeu? Ele caiu em êxtase, quase adormecido. O próprio Balaão, que era um homem que todo errado, ele diz, aqui está aquele que viu a visão do Todo-Poderoso e caiu em êxtase, adormecido. Entendeu? Então nós vemos que existe... às vezes, manifestações de Deus que quase a alma do homem sai do corpo. Aí o senhor tem razão, quase, porque, na verdade, revelação, tudo bem, eu até entendo, eu
estava naquele momento em coma ali, mas não vou dizer jamais que fui arrebatado, porque eu tive experiência com Deus, mesmo em coma, quando eu acordei, em vários momentos, conversava com Deus, as pessoas viam, eu via uma luz muito forte, eu não contei para não entrar nessas coisas assim, mas eu via uma luz muito forte no quarto, mas uma sessão muito boa, conversava, orava com Deus, cantava, eu tinha impressão, eu conversava com Deus, ouvia uma voz que conversava comigo, mas nunca vou dizer que fui arrebatado, porque eu sou um pastor. Arrebatado, você pode ter êxtase, ok, vamos lá, essa é outra situação que temos que falar, revelação, ok, visão, ok, agora arrebatado, ir até o céu, entendeu? Isso é uma questão que a gente tem que ter. Por exemplo, a Bíblia fala que o próprio Jesus, em Efésios, capítulo, acho que é 8, né, fala que Jesus foi até o Hades. Foi lá, os mortos, né? E alguns resultados. Eu estou falando de Jesus. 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 Mas Ezequiel foi arrebatado várias vezes. Bom, Ezequiel foi arrebatado. Mas não no sentido de ir ao céu. Nós temos que ver esse sentido. Mas apóstolo Paulo foi para o céu arrebatado. Não. Até o terceiro céu. Ouviu palavras inefáveis, cujo homem não é digno de saber. E ainda não podia se exaltar, que foi dado um espinho na carne, o mensageiro de Satanás, para esbofetear ele. Mas é disso que eu estou debatendo. Inefáveis, que não é para me saber. Então, pronto. A minha grande complicação é isso aí. Vai para o céu, tive um arrebatamento. Aí escreve um livro. O inferno é assim. Ele é triangular e tem 8 portas. Poxa, se não está escrito na minha Bíblia... Não, entende? A gente começa a debater... Aí alguém disse que foi arrebatado, viu o ouro, viu a casa, como ia ser a casa dele. Então, esse tipo de coisa assim que a gente começa... Quer dizer, aí que está o detalhe. Se existe arrebatamento, as pessoas estão fazendo desacreditar por querer dizer que tem arrebatamento para aparecer. Perfeito. Por exemplo, o pastor falou aqui sobre um pastor que orava pelo defunto, pessoa morta. Eu, quando eu vou ver mesmo sentimento eu tenho, meu sentimento de poder orar por aquela pessoa... para aquela pessoa ressuscitar. Mas eu não vou fazer aquilo, a não ser que Deus me mande fazer, com certeza. Verdade. Mesmo que alguém peça para me orar. Olha. Entendeu? Exatamente por esse problema de sentimento. Até porque quando a gente vê... Sabe qual é o erro do ser humano? Quando a gente vê algumas pessoas que começam a orar por isso, vem a glória para si. Não, né? A glória é de Deus, que ressuscita é Deus. Exatamente. Né? Mas vem o problema da glória para si. Né? Aí ele passa a orar, mesmo sem ter direção de Deus, e às vezes cria muitas polêmicas, sentimentos, né? Levantamento. Então... A gente tem essa vontade de orar. Pastor, mas olha só, a glória vem para si quando a pessoa ora também o enfermo, quando a pessoa expulsa um demônio, sim, puxa claro. A glória para si. Porque claro. Esse expulsar demônio e orar pessoas enfermas é o mesmo mandamento que Jesus falou. E de ressuscitar os mortos. Ponto. Claro. É o mandamento, e de ressuscitar pastor, os mortos. Eu não estou me referindo a orar por orar. Eu estou me referindo ao fato da oração, às vezes, aí que cria a polêmica do descrédito. É porque a gente começa a ver aí muita coisa. O que a gente mais vê na internet é a gente indo para o céu. Indo ao último, vendo o céu, teve a visão do céu. Eu quero ver quando Jesus voltar, se vai para o céu mesmo. Aí que vai ser a prova dos 7 e dos 9. Pelo menos dizendo que foi, né? É verdade. Pastores, obrigado pela presença de vocês hoje aqui no Antenados na Geral. Nós falamos sobre assuntos diversos, na verdade, aqui. A gente foi não vou dizer que do céu ao inferno, mas a gente ficou na terra aqui falando tudo. E debatemos muito sobre todos os lados da vida e da vida após a morte. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado pela sua audiência e até o próximo Antenados na Geral. Tchau, tchau. Tchau.